tarde a todos. É um prazer recebê-los aqui na abertura deste novo ciclo. Estou aqui na condição de na presidência interina, substituindo o acadêmico Merval Pereira, que está de férias e que retorna na semana que vem. Antes de falar da palestra de hoje, do ciclo de hoje, eu gostaria de dar uma chamada e um convite, né, para que vocês, se puderem, prestigiem o stand da Academia Brasileira de Letras na Bienal. É um stand muito bonito, que recorre a tecnologias modernas. Vocês vão poder ouvir a voz de Machado de Assis, vão poder conversar com ele um pouco e colher alguns conselhos, vão conhecer as nossas publicações. E todo dia, às 17 horas, até sábado, isso começou no dia 2, temos uma entrevista em torno de uma hora de um acadêmico com um jornalista. As próximas serão amanhã, uma entrevista com Rui Castro, dia 6, dia 7, Ana Maria Machado, dia 8, Merval Pereira e dia 9, Arnaldo Nisquier. Sempre às 17 horas, no stand da Academia Brasileira de Letras. E no dia 10, não no stand da Academia, mas no Café Literário, que é praticamente vizinho ao stand, teremos o evento da Ciranda Literária, em que 10 acadêmicos, sob a mediação da também acadêmica Fernanda Montenegro, irão apresentar poemas, trechos de romances ou contos. Então, um conjunto expressivo, né, de acadêmicos vinculados mais diretamente à área da criação literária e que se apresentam no dia 10, às 16 horas, nesse espaço maior, com entrada franca e mediante, digamos, a ordem de chegada. Como complemento desse evento do dia 10, eu gostaria de mostrar para vocês, num esforço aqui de produção da casa, né, nós fizemos a antologia da Ciranda Literária. Portanto, quem lá for vai ter o privilégio, a possibilidade de acompanhar no cardápio, né, sucessivamente, todas as apresentações de acadêmicos por ordem alfabética. Mas retornemos ao dia de hoje, nesse novo ciclo, Literatura, o Centro e as Margens, com a coordenação de Geraldo Carneiro. Geraldo Carneiro, poeta, letrista, dramaturgo, tradutor, publicou 10 livros de poesia, com os quais ganhou diversos prêmios. Escreveu mais de 200 letras para melodias de Egberto Gismonti, Astor Piazzolla, Francis Raime e Wagner Tiso, entre outros parceiros, gravadas por diversos intérpretes. Para teatro, cinema e TV, escreveu obras originais e adaptações, entre as quais uma adaptação da novela O Astro, em parceria com Alcides Nogueira, pela qual recebeu o Prêmio Emmy Internacional. Seu último livro publicado é a autobiografia Folias de Aprendiz, 2022, e da editora História Real. Eu não posso me furtar a informá-los de que, desde ontem, estreou no Teatro da Rússia, Prudência, né, um novo musical de Geraldo Carneiro, intitulado Noel Rosa, Coisa Nossa, que é um espetáculo envolvente e delicioso, uma visita a esse grande intérprete, compositor da nossa música, né, examinado pela verve de Geraldo Carneiro. Um espetáculo realmente maravilhoso e que merece a nossa presença. Hoje, na abertura deste ciclo, O Centro e as Margens, teremos o professor Roberto Acísselo, que vai nos falar sobre a questão do cânone. Eu já antecipo aqui as próximas palestras, já no dia 12, a literatura infanto-juvenil,
a cargo de Marisa Alajolo e Regina Zilberman, no dia 19, O Indígena e a Literatura, do Outro aos Nós, de Lívia Jacó, e dia 26, teremos Os Novos Feminismos, com Heloísa Buarque de Holanda. Agora, hoje, no dia... Heloísa Buarque, porque isso aqui é antigo, né? Na verdade, quando eu falo Buarque de Holanda, entenda-se Heloísa Teixeira, no dia 26. Mas, para apresentar o palestrante de hoje e conduzir os trabalhos, eu passo a palavra ao coordenador do ciclo, o acadêmico Geraldo Carneiro. Muito obrigado, Sequim, pelas palavras amáveis. E estamos aqui hoje para receber o professor Roberto Assis Elo de Souza, doutor em teoria literária pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, com estudos de pós-doutorado pela Universidade de São Paulo. Ele é professor titular da Universidade do Estado do Rio de Janeiro e professor aposentado da Universidade Federal Fluminense. Entre seus livros recentes, contam-se Revoluções Literárias, Manifestos das Principais Vanguardas Modernistas, de 2022, O Labirinto e o Plano, Textos Seminais para os Estudos Literários, 1905-2017, publicado em 2021, e Como e Por que Sou Professor de Literatura, publicado em 2020. Com vocês, Roberto Assis Elo. Muito obrigado. Eu quero começar agradecendo a distinção que me fez a academia com esse convite, agradecendo também ao professor acadêmico Antônio Carlos Sequim, coordenador-geral desses ciclos, ao professor, ao acadêmico Geraldo Carneiro também, que coordena especificamente o ciclo que hoje se inicia, e também, claro, aos demais acadêmicos aqui presentes, ao público, à equipe de gravação e transmissão, ao nosso tradutor de Libras. Fico muito grato a todos pela atenção de todos e todas. E queria dizer que eu estou assim, bastante atento à cronometragem aqui do meu texto, porque nós teremos logo em seguida a apresentação de uma peça. Mas antes eu queria dar assim, uma espécie de panorama geral da estrutura da minha exposição, que eu dividi basicamente em duas grandes sessões, na primeira das quais eu vou procurar tratar da ideia geral de cânone, propondo três categorias ou três modalidades de cânone, e na segunda parte vou falar especificamente do cânone na literatura brasileira, seu processo de formação e distinguindo nesse cânone três ou quatro etapas, entre as quais aquela que nós vivemos hoje. Então, essa é a ideia geral da exposição, e eu então peço licença para ler o texto. A consciência coletiva de que certos livros e autores merecem consagração por seus méritos excepcionais existe, não é de hoje. Nem sempre, porém, o conjunto desses autores e livros se chamou cânone literário. E nunca antes, como hoje, o conceito traduzido por essa expressão ocupou o centro de atenção nos estudos literários. Difícil, pois, tratar desse tópico sem chover no molhado, mas talvez possamos fazê-lo desenvolvendo a exposição em duas etapas. Inicialmente, vamos rastrear a história da ideia de cânone aplicada à literatura, propondo a seu respeito reflexões teóricas. Depois, analisaremos aspectos da formação do cânone literário brasileiro. Sem esse nome, cânone, listas de livros e autores prescritos para leitura nas escolas é praxe pedagógica milenar. Começa com os filólogos alexandrinos, bibliotecários da semilendária Biblioteca de Alexandria, século III a.C. Essas listas constituíam uma receita para transformar um aprendiz rude num erudito, isto é, num ex-rude, alguém que, pelo trato com os livros, foi capaz de superar sua ignorância. O remédio, portanto, para esse trânsito, por assim dizer, da grosseria para a finura, eram os livros, mas não qualquer um. Tão somente, entre aspas, os aceitos, segundo o termo usado pelos filólogos referidos. Por outro lado, eram seletos não só os livros, mas também os leitores, pois obter erudição, embora demandasse esforços, até castigos físicos ao arbítrio dos mestres, só na escola. Palavra que guardava algo de seu significado de origem,
descanso, tempo livre. Privilégio restrito, naturalmente, àqueles que, bem nascidos, permaneciam liberados do trabalho servil e pesado, podendo, por conseguinte, dedicar-se à cultura das letras. Assim se fechava um circuito. A leitura dos aceitos é que habilitava os aprendizes para, no futuro, terem seus próprios escritos inseridos no rol dos aceitos. Entre os romanos, esses aceitos foram chamados clássicos, palavra que diz do critério para a seleção, baseado na estratificação social, como se pode ver num texto de Aulo Gélio do século II d.C. Para demonstrar que certas palavras só se empregavam no plural, por exemplo, quadrigas e não quadrigam, ao passo que outras só no singular, por exemplo, arena e não arenas, ele propõe uma solução que implica o que terá sido, muito provavelmente, a primeira ocorrência em que o vocábulo clássico desliza da noção social que nomeava para veicular um conceito do campo literário. Então, cito agora um trechinho do Aulo Gélio. Essas questões não podem ser esclarecidas, aquela questão do plural ou não das palavras, por homens atarefados numa cidade tão agitada. E depois, e quando tiverdes um ócio, procurai, se disse quadriga e arenas, ou seja, emprego errado, né? Algum dos poetas ou oradores do grupo dos mais antigos, isto é, um escritor clássico e abonado, não um proletário. Fecha as aspas. Elucidando melhor a passagem citada, acrescente-se. Clássicos, originariamente, significa cidadão de primeira classe. E proletários, cidadão muito pobre. Quanto ao nome cânone, no sentido de relação de escritores aceitos, ocorre pela primeira vez no século IV d.C., contemplando tão somente autores de obras vinculadas à doutrina cristã. A partir do século XVIII, o conceito teria sido introduzido na filologia, mas não encontramos nenhum estudo que esclareça como passou a abranger escritos de cunho profano, chegando mesmo, pelo menos no âmbito da educação literária, a excluir livros religiosos em estricto senso, procurando, passando assim a compor-se de textos de poesia, história e filosofia. Seja lá como for, o fato é que esse primeiro cânone, em que se inserem figuras como Homero, Heródoto, Tucídides, Platão, Cícero, Lucrécio, Virgílio, Horácio, Tito Lívio, Santo Agostinho, Dante, as quais a essas figuras se agregariam escritores modernos, como, entre outros, Camões, Montaigne, Cervantes, Bacon, Shakespeare, Milton, Molière, Racine, Voltaire, Rousseau, este cânone antigo, clássico, constitui o que se chamou humanidades, ou seja, cultura geral, no sentido forte dessa expressão, isto é, não um verniz de informações fúteis para exibição em encontros sociais, mas um repertório de saberes que, alheios a interesses específicos e transcendentes aos ofícios especializados, apreendem a totalidade da experiência, facultando a cada indivíduo sintonia com o que diz respeito a todos, e, assim, acesso pleno à comunhão humana. Mas a esse cânone clássico ou humanístico, de cunho universalista, vieram sobrepor-se cânones, no dizer de Herder, compostos por, aspas para Herder, poetas que deverão permanecer fiéis à sua própria terra. Desse modo, emulando com o cânone clássico infenso a particularismos integrado por obras tidas por modelares, por sua vernaculidade e capacidade de promover os valores cardeais da sabedoria antiga e aristocrática, coragem, temperança, prudência, criaram-se condições políticas e culturais para o estabelecimento de cânones nacionais. Estes, então, seriam formados por obras literárias que representassem a liberdade e mesmo a excentricidade do indivíduo moderno, bem como que espelhassem cada coletividade nacional no que ela tivesse de mais específico, isto é, para usar a expressão da época, o seu respectivo caráter nacional. A condição, pois, para acesso ao cânone deixa de ser que as obras se apresentem como imitação de comportamentos sociais pautados, grosso modo, pela diferença entre patrícios e plebeus, como era no cânone antigo, e da natureza conforme experienciada pelos povos antigos do Mediterrâneo, ou que, a partir do Renascimento, se qualificassem como imitação dessas imitações. Em vez desses requisitos, o visto para o cânone passa a exigir originalidade, configurada, entre outros elementos,
pela dramatização de desajustes próprios às sociedades nacionais modernas, por exemplo, entre ricos e pobres, citadinos e camponeses, homens e mulheres, jovens e velhos, civilizados e primitivos. E tudo isso em cenários impregnados, como se dizia na época, de cor local, em detrimento dos lugares comuns tradicionais aplicados na representação da natureza. As duas modalidades de cânone até aqui mencionadas, o humanístico, de extração clássica, e os cânones nacionais, de origem romântica, deve acrescentar-se o que podemos chamar cânone modernista internacional. Se os dois primeiros resultam de uma elaboração coletiva, este se compõe de autores eleitos pelos principais próceres do movimento modernista: Ezra Pound, T.S. Eliot, Jorge Luiz Borges, Otávio Paz, Ítalo Calvino, Michel Bitor, Haroldo de Campos, Philippe Soler, segundo a relação proposta no excelente estudo Altas Literaturas, de 1998, de Leila Perrone Moisés. O critério de seleção, nesse caso, é inequivocamente pessoal, decorrente dos princípios estético-literários defendidos por esses escritores, que, como sabemos, privilegiam experiências com a linguagem ou sem precedentes na tradição literária ou com precedentes escassos, devidos a autores que eles elegem como referências para o desenvolvimento de suas próprias criações. Se tivermos em conta as principais convergências nessas escolhas, considerando ainda o citado estudo de Leila Perrone Moisés, podemos inferir os canonizados do modernismo: Homero, Virgílio, Dante, Cervantes, Shakespeare, John Donne, Voltaire, Goethe, Dostoiévski, Flaubert, Mallarmé, Henry James, Joyce, Kafka, Pound. Pode-se formalizar por meio de um silogismo o princípio que orienta a composição do cânone modernista. O silogismo seria o seguinte: a linguagem verbal, antes de ser um instrumento de representação, consiste numa estrutura densa e complexa. Primeira premissa, né? A segunda: a literatura é o lugar discursivo no qual a linguagem se manifesta na sua plenitude. Conclusão: por conseguinte, as obras literárias, de preferência a espelhar o que quer que seja, devem autorreferir-se, pôr em evidência sua própria condição de objeto verbal, com o que estarão fazendo o que lhes cabe, isto é, por meio de vigorosas e inovadoras invenções linguísticas, dar relevo aos próprios fundamentos da linguagem, aquém ou além da superficial propriedade da representação. Mas a história dos cânones não se encerra aqui. Na sua versão mais recente, propõe-se que um novo cânone seja integrado por obras que, por seus autores ou temas, sejam representativas de elementos não contemplados nas suas versões anteriores. Quais são esses temas e segmentos? Mulheres, culturas não ocidentais, etnias não brancas, sexualidades não normativas, segmentos sociais subalternizados. O argumento é que os três cânones históricos mencionados, quer dizer, o clássico, o romântico nacional e o modernista, esses cânones se baseiam em operações de homogeneização, ou seja, de exclusão do que destoa do padrão adotado para as seleções, de supressão de diferenças, portanto. Assim, o cânone clássico não inclui ou relegou a lugar secundário a comédia, a sátira, a ficção em prosa. Os cânones românticos viram com maus olhos obras carentes do que Machado de Assis chamou instinto de nacionalidade. E o cânone modernista estigmatizou produções literárias tidas por incapazes de promover, nas palavras de Haroldo de Campos, cito agora Haroldo de Campos, uma insurreição contra a dominante comunicativa do código do período. Fecha as aspas. Sempre desse modo, um princípio homogeneizante e excludente a presidir a organização dos cânones. Ora, quando chega um tempo em que as diferenças em relação a padrões normativos e hierarquizantes ascendem à condição de valores a serem preservados e promovidos em todas as esferas, meio ambiente, cultura, educação, política, comportamento, quando inclusão se torna a palavra de ordem nos planos social, político, pedagógico e cultural, soou a hora de reconceber radicalmente o cânone literário. Não seria mais papel da literatura, pois, corresponder a essências homogêneas, a essência do homem, as humanidades, no caso do cânone clássico, a essência das nações, a nacionalidade, no caso dos cânones românticos, ou da própria literatura, a literariedade, no caso do cânone modernista.
mas sim, seria o papel, então, da literatura, acolher e ressaltar a diversidade. Quer dizer, não mais humanidade, não mais nacionalidade, não mais literariedade, porém diversidade. Negou-se, então, que as versões em vigência dos cânones se tivessem formado com algum critério declarado ou aceitável, e se passou a concebê-los como imposição de poderes hegemônicos e mais ou menos malévolos e ocultos. O patriarcalismo, a civilização ocidental, o capitalismo. Isso implicou uma situação sem precedentes. Como a própria ideia de cânone pressupõe o exercício da crítica, isto é, do ato de discernir entre o que merece louros canônicos e o que não merece, propõe-se não a mera reorganização dos cânones, com a entrada de certos escritores, a saída de outros, ou mudanças de posição entre eles na escala do mérito. Se tudo que se apresenta como obra literária faz jus à acolhida irrestrita, pois meritória por sua própria diferença específica, por seu inquestionável lugar de fala, independentemente, portanto, de qualquer juízo, então não é necessário nem possível qualquer triagem que procure distinguir entre o bom, o ruim e o mediano. Desaparece a crítica e se instaura um relativismo paradoxalmente absoluto. E, enfim, se liquida a noção de cânone, inviabilizada que fica a construção de um corpo de escritos minimamente consensual para fins de se compreender os limites e a extensão da literatura. Nesse cenário, os estudos literários, céticos quanto a critérios que lhe configurem um objeto próprio, estendem seu território, interessando-se por discursos os mais diversos, verbais ou não verbais, como letras de canções, narrativas orais, filmes, mensagens publicitárias, e cada vez menos se dedicam à análise de poemas ou textos de prosa ficcional. Tamanha dilatação do seu espaço, para usarmos agora uma metáfora tomada à economia, vem sendo saudada por certa corrente de opinião como crescimento. Outra corrente, contudo, a toma como inflação, isto é, como expansão de moeda sem lastro. Não será por outro motivo, senão a radicalidade dessa controvérsia, que a expressão cânone literário e o conceito que lhe corresponde ganharam tamanha centralidade em nossos dias. Feitas essas considerações gerais, fechamos agora o foco sobre o cânone brasileiro, para cuja constituição, como é o caso de outros cânones nacionais, foi decisivo o papel das antologias, dos ensaios e artigos de crítica, dos tratados e compêndios de história literária, dos programas escolares e de instituições culturais, como o Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, o Conservatório Dramático e a Academia Brasileira de Letras. Vamos examiná-lo segundo etapas mais ou menos discerníveis em sua trajetória. Acreditamos não haver dúvidas de que o marco zero no processo de estruturação de um cânone literário nacional seja a publicação do Parnaso Brasileiro, uma pequena antologia de poemas editada pelo Cônego Januário da Cunha Barbosa. O opúsculo saiu sob a forma de fascículos em série de 1829 a 1832, com apresentação gráfica simples, tosca mesmo, e organização meio confusa. Veio a público, portanto, no período que se estende do 7º ao 10º ano da independência do país, com um propósito claro enunciado pelo autor no texto preambular. Cito agora o Cônego Januário. Empreendi esta coleção das melhores poesias dos nossos poetas com o fim de tornar mais conhecido do mundo literário o gênio daqueles brasileiros que ou podem servir de modelo ou de estímulo à briosa mocidade. E o organizador faz adiante uma solicitação aos leitores que hoje nos sou ingênua e pitoresca, se não tocante, por indicar a dificuldade que deve ter tido para levar à frente o seu projeto. Cito novamente o Cônego Januário. A esperança em que estou de ser coadjuvado nesta empresa de glória nacional por todas as pessoas que possuam poesias e notícias dos nossos bons poetas, até hoje sepultados em artigos particulares, obrigam-me a pedir que as confie ao editor do Parnaso Brasileiro, isto é, a ele, o Cônego Januário, remetendo-os à sua morada, Rua dos Pescadores, número 12, porte pago, onde se dará recibo para entrega do original, depois de copiado. Nessa fase inicial de constituição do nosso cânone, esperava-se que a literatura ser legitimada como brasileira, desvencilhando-se de sua conformação aos padrões da antiga metrópole, se tornasse um espelho em que a nação pudesse reconhecer-se, vendo representadas suas paisagens, sua cultura, sua história. Instaurou-se, então, uma dúvida quanto à nacionalidade literária que se devia atribuir a escritores nascidos no Brasil antes da independência, bem como
aqueles que, no mesmo período, embora naturais de Portugal, passaram aqui parte considerável de suas vidas, pois, afinal, todos eram então súditos da coroa lusa e não cidadãos brasileiros. Embora esse problema não tivesse sido nem sequer cogitado pelo Cônego Januário, quando da organização da sua antologia, ele não põe em dúvida a condição de escritores brasileiros, de Gregório de Matos ou Tomás de Antônio Gonzaga, por exemplo, o cônego Joaquim Caetano Fernandes Pinheiro e o professor Francisco Sotero dos Reis, nas suas respectivas obras, do primeiro curso elementar de literatura nacional, de 1862, e do segundo, Sotero dos Reis, curso de literatura portuguesa e brasileira, de 1866. Esses dois autores defendem o ponto de vista segundo o qual só pertenceriam à literatura brasileira os autores nascidos após a independência, pois, até então, o que havia era uma comunidade nacional, linguística e literária entre escritores, agora cito o cônego Joaquim Fernandes Pinheiro, entre escritores, citação, que, através do Atlântico, falavam a língua de Camões. Mas logo essa questão desapareceria, prevalecendo o critério que se encontra em histórias literárias posteriores e mais influentes, como a de Ferdinand Wolff, de 1863, e a de Silvio Romero, de 1888, nas quais são considerados brasileiros, sem restrição, os escritores dos tempos coloniais. Outro ponto dos debates da época deu-se em torno das obras de autores portugueses. Deviam eles integrar ou não a cultura literária do Brasil? A propósito disso, digladiaram-se dois partidos, um a favor da inclusão e outro contra. Expressão do primeiro encontramos, por exemplo, no Bosquejo Histórico, Político e Literário do Brasil, do general José Inácio de Abreu e Lima, datado de 1835, aspas para o general Abreu e Lima. Até agora temos feito um estudo particular da nossa literatura, está grifado, e não podemos dar um passo adiante chamando-lhes nossa, porque ainda ontem éramos portugueses. Ele escreve isso em 1835. E se rejeitarmos a literatura portuguesa, ficaremos reduzidos a uma condição quase selvagem. Fecha aspas para o general. E do segundo partido, quer dizer, o partido que era contrário à integração dos portugueses, nós encontramos um exemplo num livrinho chamado Elementos de Retórica Nacional, do poeta Luiz José Junqueira Freire, escrito em 1852 e publicado postumamente em 1869, em que o autor conclama o Brasil a rejeitar Portugal e a seguir, agora aspas para Junqueira Freire, a França nas ciências, nas artes, na literatura. Esses dois partidos mantiveram certo equilíbrio de forças durante toda essa fase inicial de organização do cânone. Assim, no campo da história literária, duas obras pioneiras, antes aqui referidas, trataram lado a lado os dois ramos da literatura da língua. O curso elementar de literatura nacional, de Fernandes Pinheiro, que, apesar do nacional do título, dedica a maior parte do texto a autores portugueses, e o curso de literatura portuguesa e brasileira de Sotero dos Reis, 5 volumes, na maior parte também ocupados com autores lusos. Em contrapartida, duas histórias literárias não menos pioneiras se ativeram exclusivamente ao Brasil. A incompleta História da Literatura Brasileira, do historiador e crítico literário Joaquim Norberto Souza Silva, da qual capítulos e espaços saíram num periódico da época, a Revista Popular, de 1859 a 1862. E O Brasil Literário, História da Literatura Brasileira, 1863, de Ferdinand Wolff, filólogo e historiador austríaco que mencionamos acima. No âmbito da historiografia literária, acabaria prevalecendo a exclusão da literatura portuguesa, conforme a orientação adotada por Joaquim Norberto e Ferdinand Wolff. No sistema escolar e universitário, contudo, só muito recentemente as letras lusas tiveram seu espaço reduzido. Diria que somente a partir dos anos 1980. Basta lembrar sua presença constante nos programas escolares do Colégio Pedro II, publicados por aquela instituição a partir de 1850, e que serviam de padrão para os colégios de todas as províncias. Lembrando também as antologias de destinação colegial, como a Antologia Nacional de Fausto Barreto e Carlos Laet, e a Antologia Autores Contemporâneos de João Ribeiro, que contemplavam tanto autores brasileiros como portugueses, e que tiveram várias reedições século XX adentro. E a legislação federal sobre os cursos de letras, que, da década de 1930 até a virada para o século XXI, tornava obrigatório a disciplina literatura portuguesa. Por fim, importantes iniciativas editoriais amplamente exitosas, como a coleção Nossos Clássicos, da editora Agir, e a série Bom Livro, da editora Ática, ambas, infelizmente, descontinuadas,
mas as duas considerando clássicos nossos, por exemplo, sem diferenciação, Fernando Pessoa, Cecília Meirelles, Machado de Assis e Eça de Queiroz, Cruz e Souza e Camilo Peçanha. Mas, se era de esperar nesse primeiro momento de estruturação do cânone um contencioso envolvendo o tratamento a ser conferido a escritores nascidos no Brasil antes da independência, bem como a autores portugueses vinculados ao país por sua vida e obra, e ainda dúvidas quanto a se deveríamos ou não, após a independência, manter a cultura literária de Portugal integrada à nossa, surpreende que tenha então entrado em pauta controvérsia sobre uma outra questão, a da inclusão ou não de escritoras. Esse aspecto é bem pouco conhecido, e por isso vale a pena recuperar essa história. Vejamos. Terá sido em fins da década de 1850 que o então já veterano cônego Januário da Cunha Barbosa, que eu já citei, com sua autoridade de secretário perpétuo do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, fez uma exortação a Joaquim Norberto, seu confrade mais velho naquela instituição. Agora, aspas para Norberto, se referindo a uma fala de Januário da Cunha Barbosa. Pede à Justiça que tiremos à luz ações gloriosas que levem ao conhecimento do mundo as senhoras que as praticaram. Elas devem ocupar o mesmo distinto lugar que ocupavam os varões afirmados por letras, armas e virtudes. Fecha as aspas aí do trechinho do cônego. Pois Norberto soube dar consequência a esse programa, por assim dizer, proto-feminista. Pôs-se a escrever para a Revista Popular, a partir de 1859, pequenas biografias de mulheres, que ele reuniria no volume Brasileiras Célebres, publicados em 1862. Entre essas biografias, sempre encomiásticas, patrióticas e semificcionais, figuram as de escritoras, aliás, com títulos de um alarmante mau gosto e também com certo paternalismo, né? Um feminismo assim meio ainda incipiente. Os nomes, então, das biografias. Dona Ângela do Amaral, a musa cega. Dona Graça Ermelinda, a filosofinha. Dona Edelfina da Cunha, a poetisa. Mas, na verdade, esse lado, digamos, feminista de Norberto já se manifestara bem antes por duas vezes. Primeiro, em 1845, alegou ter recolhido os poemas inéditos com os quais Maria Doroteia Joaquina de Seixas, a famosa Marília de Dirceu, teria respondido às liras que lhe tinha dirigido Tomás Antônio Gonzaga. Reuniu-os num pequeno volume, então publicado, que intitulou Dirceu de Marília. Embora jamais tenha admitido a inautenticidade da obra, deixou no ar que as composições seriam, na verdade, dele, tratando-se, assim, de mais um caso de edição ficcional, o que, como sabemos, praticamente constituiu um gênero literário no romantismo. De qualquer modo, autêntico ou não, é claro o propósito da publicação, dar a ouvir a voz da destinatária silenciosa ou silenciada do discurso unilateralmente masculino de Gonzaga, que domina por inteiro o seu Marília de Dirceu. Depois, na sessão de 25 de outubro de 1850 do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, Joaquim Norberto apresentou uma proposta, assinada também por seus colegas João José de Souza Silva Rio e Luiz Antônio de Castro, que há de ter provocado murmúrios da parte dos presentes. Simplesmente o trio requeria que aquela importante instituição do Império, agora cito um trecho da petição, honrasse o talento e o mérito das senhoras brasileiras, na pessoa da ilustríssima senhora Dona Beatriz Francisca de Assis Brandão, distinta poetisa, já conhecida e estimada dos círculos literários pelas suas composições, admitindo-a na classe de seus membros honorários, pelo incentivo e estímulo às nossas patrícias, receosas de se darem à cultura das letras e afrontar os preconceitos da nossa velha educação, publicando as produções de seu espírito. Fecha aspas, esse trechinho da petição, isso é 1850, mais ou menos. A presidência dos trabalhos deve ter ficado, como diríamos hoje, numa saia justa, de que se saiu apelando para o regimento do Instituto. Nomeou uma comissão para estudar a petição, integrada por Joaquim Manuel de Macedo e Gonçalves Dias. A comissão, por sua vez, manobrou com destreza a situação e, no parecer que exarou, procurou satisfazer a gregos e a troianos. Reconheceu os méritos literários da indicada, bem como a pertinência de se admitirem mulheres no IHGB. No entanto, alegando que a produção da candidata se cingia à poesia e a casa se dedicava às ciências, propôs que o trâmite do pleito ficasse suspenso, recomendando sua retomada futura, no momento em que, aspas agora, para o parecer da comissão, Gonçalves Dias e Joaquim Manuel de Macedo,
no momento em que a distinta poetisa pudesse ser recebida como ornamento da sociedade literária, cujos fins não estivessem limitados à geografia, fecha aspas, e que, como, novamente aspas, houvesse no Instituto a ideia de criação de uma academia de letras, se esperasse pela instalação da Academia Brasileira, para a ela remeter a proposta oferecida, fecha aspas. Mas Dona Beatriz, que morreu em 1868, não seria beneficiária dessa decisão protelatória e conciliadora, pois a Academia de Letras só seria fundada em 1897. E, na verdade, tanto quanto o Instituto Histórico, não seria integrada somente por cultores das assim chamadas belas letras, além de só ter deixado de ser, entre aspas, casa de homem, como a ela se referiu seu integrante Constâncio Alves, em um pronunciamento na sessão acadêmica de 16 de abril de 1933, com a admissão de Raquel de Queiroz em 1977, primeira mulher a integrar seus quadros. Entre essas primeiras contendas em torno da composição do nosso cânone, certamente também surpreenderá que se deu a propósito do romance, a princípio considerado gênero indigno de integrá-lo. O romance foi, assim, objeto de restrições da parte de vários autores do 800, como Pinheiro Fernandes, Manuel da Costa Honorato, José Maria Velho da Silva. Restrições que, apesar de progressivamente afrouxadas, a começar pela decisão pioneira de Ferdinand Wolff de dedicar-lhe um capítulo inteiro no seu Brasil Literário, bem como, posteriormente, pelo amplo espaço consagrado aos romancistas nas histórias literárias de José Veríssimo, 1916, e Ronald Carvalho, 1919, essas restrições chegaram mesmo a alcançar o século XX, como se constata na sua condenação veemente por parte do filólogo padre Augusto Manha. Agora, a citação do padre Augusto Manha a propósito da questão do romance, né? A leitura habitual de romances, mesmo honestos, transporta para um mundo fictício, convencional, muitas vezes falso. O romance não é, como a epopeia de onde deriva, escola de heroísmo e idealização. Antes, deprime muito mais do que eleva. Ninguém, portanto, deverá ler romance algum, sem primeiro informar-se, junto de pessoa autorizada, se essa leitura é conciliável com as restrições intangíveis da consciência. Fecho as aspas. Compreende-se, pois, que não trate de romancistas o curso de Sotero dos Reis, e que o curso de Fernandes Pinheiro, por sua vez, conceda-lhe tão somente umas linhazinhas, e mencionando apenas Alexandre Herculano e Joaquim Manuel de Macedo. Compreende-se ainda que os programas escolares oitocentistas do Colégio Pedro II, na série de 1850 a 1898, ao passo que pródigos na inclusão de poetas, dramaturgos e oradores, contenham pouquíssimas referências ao romance. Finalmente, assinale-se que na série daqueles programas relativo à primeira metade do século XX, de 1901 a 1949, embora o romance tenha ampliado um pouco seu espaço, o gênero continuou objeto de restrições de ordem basicamente moral. Tanto que Machado de Assis, certamente pelo caráter, digamos, pouco edificante de sua prosa de ficção, figura não na relação de romancistas, em que constam Manuel Antônio de Almeida, Joaquim Manuel de Macedo, Visconde Toné, Teixeira e Souza, Júlio Ribeiro, Luiz Azevedo, mas no item dos poetas parnasianos, ao lado de Luiz Guimarães, Luiz Delfino, Raimundo Correia, Olavo Bilac e Emílio de Menezes. Do mesmo modo, claro, tendo em vista essas reservas, por assim dizer, vitorianas, jamais se cogitou de incluir no cânone composições como O Elixir do Pajé, 1875, de Bernardo de Guimarães, e tampouco livros como Obras Livres, 1882, de Laurindo Rabelo, tendo em vista os temas explicitamente eróticos e escatológicos de que tratam, vazados na linguagem que lhes assenta, isto é, pornografia a mais escancarada. Lembremos, a propósito, o episódio hilário que teve lugar na sessão da Academia Brasileira de Letras, antes aqui mencionada, a de 16 de abril de 1931, quando o acadêmico Constâncio Alves, com um pudor intencionalmente fingido, oferece ao presidente da casa, para integração ao seu acervo, um exemplar de um opúsculo meio clandestino de Laurindo Rabelo, assim justificando sua iniciativa, aspas para Constâncio Alves, por ser ainda a Academia Casa de Homens, ousa o orador oferecer-lhe as poesias livres de Laurindo Rabelo, livres, quer dizer, pornográficas. Estivesse aqui já representado o sexo a quem todos nós devemos e prestamos maior respeito, e eu nem teria coragem, senhor presidente, de entregar a Vossa Excelência este volume, as escondidas, por debaixo da mesa. Fecha as aspas. O cânone brasileiro assim estabilizou sua feição, embora com triagens sucessivas no curso do tempo.
Por exemplo, enquanto Gregório de Matos, Tomás Antônio Gonçalves, Gonçalves Dias e José de Alencar permaneceram, foram sumindo escritores por um momento lembrados, como, entre tantos outros, Bernardo Vieira Ravasco, Francisco de Melo Franco, Cardoso de Menezes e Teixeira e Souza. No mais, nosso cânone manteve a cláusula pétrea de compromisso com a identidade nacional, acolheu os autores dos tempos coloniais, admitiu os portugueses como legítimos integrantes da cultura literária do país, pelo menos até por volta dos anos 1980, excluiu as escritoras, exceto uma ou outra iniciativa frustrada em sentido contrário, acabou suspendendo as restrições ao romance e vetou obras que ferissem, entre aspas, os bons costumes. A partir daí, tornou-se objeto de atualizações pontuais, sem maiores polêmicas. É o que se observa na admissão dos realistas, dos parnasianos, dos simbolistas e mesmo dos modernistas, que, após a perplexidade inicial que causaram, passam a figurar nas histórias literárias a partir de Nelson Werneck Sodré, de 1938, bem como em antologias e programas escolares. No fim da década de 1940 e início da subsequente, registraram-se duas contribuições que implicaram considerável expansão do cânone, também assimiladas sem resistência. Ambas decorreram de estudos crítico-historiográficos que puseram em evidência autores até então esquecidos ou pouco valorizados. A primeira consistiu na incorporação dos escritores ditos regionalistas, que devemos a Lúcia Miguel Pereira, na sua História Literária, publicada em 1950, que cobre a prosa de ficção produzida de 1870 a 1920. A autora, quem sabe movida pelo êxito nacional e então recente do chamado Romance de 30, cujas raízes estariam no período objeto de seu estudo, dedica-lhes um capítulo inteiro, dos mais extensos da obra, que intitulou Regionalismo, no qual estuda com minúcia escritores até aquela época mais ou menos eclipsados. Afonso Arinos, Valdomiro Silveira, Manuel de Oliveira Paiva, Domingos Olímpio, Lindolfo Rocha, Alcides Maia e Simões Lopes Neto. Desde esse precedente, regionalismo torna-se uma espécie de categoria do nosso cânone, tanto que passou a constituir capítulos de histórias literárias posteriores, como a dirigida por Afrânio Coutinho, 1955, e a de Alfredo Bose, 1970, não obstante restrições a esse conceito de regionalismo que surgiram posteriormente. A segunda dessas contribuições deve-se a Andrade Murici, que, com seu Panorama do Movimento Simbolista, estudo crítico em antologia em três volumes, publicados em 1951 e 52, demonstrou que o simbolismo, até então representado no cânone tão somente por Cruz e Souza e Alfonso de Guimarães, teria sido uma corrente bem mais ampla e mais complexa do que se pensava, e da qual participaram centenas de escritores. Cabe destacar ainda que, com a institucionalização do modernismo, os parnasianos despencaram da sua posição de incontáveis príncipes do verso para a condição de poetas, entre aspas, aguados, como os taxara Manuel Bandeira no seu famoso poema Os Sapos, poema de 1918, lido por Ronaldo de Carvalho numa das sessões da Semana de Arte Moderna. A estigmatização da poesia parnasiana ainda persiste, mas há muito, acreditamos, já é tempo de ser suspensa. Correlativa dessa depreciação do parnasianismo, tivemos a valorização dos poetas simbolistas, saudados dentre os representantes de tendências da transição do século XIX e XX, como os mais afinados com os princípios do movimento modernista. Os anos 1960, por sua vez, seriam assinalados por reivindicações do grupo concretista, no sentido de sacudir o cânone, na sua busca de inventar precursores de suas próprias práticas poéticas. Com ânimo contestador e combativo, desencadearam os concretistas verdadeira campanha em suplementos literários. Os principais resultados desse ativismo dos poetas críticos do grupo encontram-se nos volumes Revisão de Sousandrade, de 1964, da dupla Haroldo e Augusto de Campos, e Revisão de Kilkerre, de Augusto de Campos, publicada em 1970. As teses, como se vê, eram que o nosso grande poeta romântico não seria nem Gonçalves Dias, nem Castro Alves, mas Sousandrade, e o grande simbolista, nem Cruz e Souza, nem Alfonso de Guimarães, mas Pedro Kilkerre. Ou Kilkerre, como se diz às vezes. Agora vamos chegar ao nosso momento, né? Das duas décadas finais do século XX à nossa atualidade, o cânone não deixou de movimentar-se. Vejamos, em síntese, que movimentos se deram ou estão em curso nesse período. Primeiro, nos anos 1980,
ocorreu uma revisão do que a historiografia literária passara a designar pelo rótulo de pré-modernismo, que Antônio Cândido e José Aderaldo Castelo, em livro de 1964, consideraram uma época de escritores epígonos, exceção feita a Euclides da Cunha, objeto da peça que vem depois, né, hoje, Euclides da Cunha, Lima Barreto e Augusto dos Anjos. Além do próprio Lima Barreto, que então obteve considerável ascensão no cânone, figuram como beneficiários dessa virada crítica autores como João do Rio, Benjamin Constalar, Théo Filho. Mais recentemente, temos assistido a reivindicações do culturalismo identitário, que vem cobrando admissão no cânone, em geral com abstração de critérios estéticos, de escritoras e escritores representantes de grupos sociais subalternizados, mulheres, negros, indígenas, pessoas identificadas com sexualidades não normativas. Se a descoberta no nosso passado de autoras ou autores com esse perfil não promete ser muito pródiga, tanto é assim que, até o momento, uma Maria Firmina dos Reis permanece caso isolado, dadas as evidentes condições socioculturais que impediam a integrante desses grupos trânsito livre na sociedade e nas letras, vem crescendo desde fins do século passado o número de obras que correspondem a esse perfil. O problema é que o cartão verde para instalar-se no cânone costuma ser processo demorado, requisito, obviamente, não preenchido por essas obras de agora há pouco, de hoje, de ontem ou de anteontem. No âmbito dessa militância política identitária, devemos contar também o pleito para a franquia do cânone a obras de tradições literárias subnacionais. Ao que parece, com total desconhecimento de precedentes nesse sentido, por exemplo, a defesa da, entre aspas, literatura do norte do país, enquanto contraposta à do sul, empreendida por Franklin Távora em 1876, e a imaginosa tese de Viana Mugg, de 1943, segundo a qual o Brasil não seria um continente literariamente integrado, mas um arquipélago formado de 7 ilhas culturais: Amazônia, Nordeste, Bahia, Minas, São Paulo, Rio Grande do Sul e Metrópole, isto é, a cidade do Rio. Surgem país afora, especialmente por via dos currículos de ensino médio, do universitário, bem como das listas de leitura prescritas para o vestibular, esforços no sentido de resgatar ou construir uma identidade literária em nível de diversos estados. Os resultados desses projetos, no entanto, não nos parecem nada promissores, dado que, sem uma fundamentação conceitual minimamente consistente, é improvável que se sustentem com base em simples reivindicações localistas. Ainda na esfera culturalista, observa-se ultimamente a prática entre nós de um novo gênero editorial, supomos que importado dos países anglófonos, que bem poderia ostentar o selo de passado, passado a limpo, ou então adusum nesiorum, se quisermos dar um toque de erudição à publicidade. Trata-se de reedições retocadas em passagens que contenham algo que possa ferir sensibilidades identitárias, ou mesmo expurgadas de trechos que apresentem ideias explícitas ou sinais de racismo, xenofobia, homofobia, machismo, etc. Não sabemos a extensão entre nós desses empreendimentos, tampouco o impacto que poderão vir a ter no cânone nacional, mas estamos certos de que não constituem mais do que um alinhamento do mercado de livros com o mainstream do já desgastado politicamente correto. Estamos certos também de que essa pressuposição de debilidade intelectual dos leitores, que não seriam capazes de discernir entre contextos históricos diferentes, nem tampouco entre as ideias dos próprios autores e as falas e atitudes dos personagens ou situações da trama, em nada contribuirá para o combate a preconceitos e acolhimento das diversidades. Seria melhor desistir-se dessas, entre aspas, edições revistas e melhoradas, observando a frase de Borges, cito aqui um trechinho do Borges: então, no passado, como agora, o mundo era cruel. Os audazes podiam percorrê-lo, mas também os miseráveis, os que a tudo se sujeitavam. Fecho as aspas. Mencionemos, por fim, outra pressão sobre o cânone observável nos últimos tempos, no sentido de absorver temas considerados moralmente censuráveis e gêneros tidos por menores. Assim, suspendeu-se a interdição de modalidades de ficção julgadas subliterárias, como romances policiais e narrativas de terror e afins, bem como de obras de poesia e de prosa ficcional dedicadas a temas relacionados ao corpo e a experiências eróticas. Bem, até aqui chegamos nessa história de quase 2 séculos, caso se aceite nossa hipótese de que ela teria começado na década da Independência, com o esboço empreendido no modesto Parnaso do Cônego Januário.
Vimos que, assentados seus parâmetros, o cânone veio se ajustando a novos tempos, mas nunca se mostrou tão questionado e instável como na nossa atualidade. É claro que se compreende isso de imediato, pois não seria ele a única instituição a manter-se firme e incólume quando tudo à volta na vida do país e do mundo se caracteriza por fluidez vertiginosa. No entanto, acreditamos que não será exorbitante fixar certos pontos por consenso na controvérsia atual a propósito do cânone, de modo a reduzir tamanha instabilidade. Primeiro, se a razão de ser do nosso cânone, aliás, de qualquer outro, é contribuir para a formação de indivíduos e, por extensão, da sociedade, na medida em que sua função é disponibilizar saberes e padrões de atitudes, não podemos prescindir dele. Segundo, dado que assim é, o cânone, embora constitua lista aberta e perfectível, tem de ser finito, não pode abarcar tudo, sendo necessariamente crítico e seletivo. Pois, do contrário, se não for proporcional ao limitado tempo de uma vida humana, será imprestável para a formação. Terceiro, ele não resulta de decisões a prioristicamente mal intencionadas, sendo antes produto de uma multiplicidade de fatores complexos, entre os quais não se pode excluir o próprio acaso. Pois, no cânone brasileiro, por exemplo, o que explicaria a ausência de escritores como Galeão Coutinho, Aureliano de Figueiredo Pinto, Macedo Miranda, Maria Alice Barroso, se não seus azares críticos? Quarto, o cânone literário deve ser composto por obras literárias, isto é, poesia e ficção escritas, o que deixou de ser evidente, dado que hoje até mesmo os departamentos de letras de nossas universidades resistem a reconhecer que existe algo na literatura que não tem sucedâneos em diversas outras manifestações culturais, por mais prezáveis que sejam, como letras de música, filmes, quadrinhos, composições orais. Enfim, enquanto a literatura corresponder à definição que lhe atribuiu Kant, reconhecendo-lhe o papel formativo, um trechinho agora da Crítica do Juízo, definição de arte por Kant, um modo de representação que por si mesmo é final e, embora sem fim, no entanto, propicia a cultura dos poderes da mente para a comunicação social. Fecha as aspas. Caso não sejamos capazes de admitir esses quatro pontos como premissas para pensar e discutir o cânone, então não teremos cânone algum. E, por conseguinte, simplesmente teremos anulado a ideia de formação como bem social, político, cultural e literário. Muito obrigado. Depois dessa brilhante palestra do professor Roberto Assis, estamos todos devidamente canonizados. E queria chamar vocês todos para um espetáculo teatral, a peça Matar ou Morrer, que será encenada aqui neste palco, com texto de Miriam Alfim, direção de Ari Koslov. Às 17h30, contamos com a presença de todos vocês. E, na próxima semana, teremos a continuação desse ciclo com a palestra Literatura Infanto-Juvenil, proferida por Marisa Lajolo e Regina Zilberman. Também estão convidados todos. Muito obrigado, boa noite.